Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. A Secretaria da Saúde de Itapes irá realizar o novo Dia D de vacinação contra pólio e o sarampo neste sábado, 15 de setembro. O Dia D de vacinação será realizado no posto de saúde do centro, localizado na rua João Ataliba Wolf, 846. O horário de funcionamento do posto durante o sábado, Dia D de vacinação, será das 7h30 da manhã até as 17 horas, sem fechar ao meio-dia. O objetivo é atingir a meta de 95% de vacinação das crianças tapenses. Neste momento, 86% das crianças de Itapes já foram vacinadas.